juntas os dois e dá mais espaço de dentro para fora. Esta exposição chama-se Prova de Estado. É uma exposição que já foi feita em Famalicão, mas foi de tal maneira alterada que dificilmente se vai reconhecer. São, sobretudo, trabalhos de gravura e trabalhos múltiplos e que se repetem a partir da mesma forma. Na primeira sala vamos ter um conjunto de 18 provas de estado, que são chapas de gravura que eu fui trabalhando uma a uma e cada vez tem um resultado diferente e vai-se perceber, digamos, que toda essa sequência de trabalho. Na segunda sala são dois dípticos que são a partir da mesma também chapa de gravura, agora com uma escala bastante grande para trabalho de gravura, que tem 1 metro por 1,5 metro, e depois há uma escultura que também é como se fosse um díptico. É uma porta com uma placa que é o molde dessa mesma porta que está também à frente. Na terceira sala há um conjunto de 16 gravuras, uma sequência também de provas de estado, portanto, trabalho em processo, e sobre os quais eu fiz 16 desenhos, que é um trabalho num contínuo, aparentemente sem grandes alterações, são apenas variações sobre uma forma prévia. Quando é que consegue sentir que é mesmo isto? Ou, enquanto artista, só consegue ter certeza de que ainda não é isto? A maior parte do tempo é ainda não é isto. E há uma altura em que se torna evidente que é isto. Estas inquietações, com o tempo, vão se atenuando ou simplesmente se vão alterando? Vão ganhando diferentes tonalidades, mudando e tendo variações, mas de alguma maneira vou sendo mais focado, digamos, que, como é normal. Uma pessoa, quando tem 20 e tal anos, é mais dispersa, é mais aberta a receber mais informação, a ser mais permeável a mais possibilidades e a ter vários caminhos, e a pouco e ponto, nem sabe como, vamos fazendo, vai havendo uma memória e um rastro que vamos deixando, e isso vai condicionando as opções e as decisões que vamos fazendo a seguir. Portanto, é como se eu me interessasse hoje em dia ter um campo de ação mais limitado de alguma maneira, mas em maior profundidade por outra. Portanto, com menos derivações e mais focado numa determinada direção. Mas, à parte disto, que é um detalhe, as inseguranças, a insatisfação, a frustração ou a alegria são as mesmas. Como eu vejo, a Bienal de Veneza é uma plataforma internacional que funciona como embaixada cultural dos países do mundo inteiro, que tem uma enorme tradição, porque começou no século XIX, e é sempre, de dois em dois anos, a possibilidade de se perceber ou de fazer um balanço, entre aspas, porque esse balanço não pode ser feito numa Bienal, mas, de alguma maneira, uma oportunidade única de ter uma variedade imensa de apresentação, de propostas, digamos assim. No meu caso particular, o ter sido escolhido foi uma enorme alegria, é uma enorme responsabilidade, ainda por cima, porque vai ser a apresentação de um conjunto de obras num espaço exterior, e são obras monumentais, ainda por cima, a partir de um arquiteto que é o Álvaro Siza, que foi o representante de Portugal o ano passado na Bienal de Arquitetura, e que é uma figura maior e um artista, mais do que um arquiteto, é também um grande artista,
a quem o admiro imenso.